bateria. Não, não, gorda bateria, gorda baterista. Acho que hoje nos toma corda. Vamos ver, vamos ver. Meu Deus, o Valeu! Ah, meu Deus!
Pessoal lá de Serra Baixo, né, de Jaraguá do Sul, sejam bem-vindos. Vamos fazer festa aqui no nosso evento dos gregos e troianos, tá certo? É, vamos a mais uma rodada aqui dos nossos patrocinadores, né, fazer os comerciais aqui, Calil. Mas antes eu tenho que registrar também a presença do Cornélio, é isso? Do Cornélio, lá da loja de peças, né? De ferragens, aliás. O Cornélio Ferragens, Confepar. Também o Garcia lá das Águas, né? O Mário Garcia, obrigado pela presença. E vai ser presenteado e vai ser brindado com a camiseta dos amigos dos gregos e troianos, segundo o presidente Calil aqui, está me confessando, me conchichando aqui no...